Olha, se você quer um perfume elogiado, você veio ao lugar certo, ao vídeo certo. Imagina um perfume que tem, que é um dupe, né? Que os gringos falam, que é um dupe, que é semelhante, é uma fusão de dois perfumes extremamente elogiados ou super hypados. Imagina a fusão do Leighton da Parfums de Marly com um tuxedo da marca Yves Saint Laurent. Hoje eu trago para vocês Ejaazi, da marca Latafa. Um perfume extremamente elogiado. Seja elogiado até cansar com esse perfume. Em instantes, a resenha. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Pardo aqui. Hoje eu trago a resenha de Ejaazi, da marca Latafa. A primeira resenha no Brasil até esta data, né? Minhas crianças, está aí o perfume, tá? E antes de você ver essa resenha, por favor, se inscreva no canal, deixa o like, aperta o sino para receber as notificações. Você se inscrevendo nesse canal, você vai ter as atualizações do mundo da perfumaria. Essa perfumaria é importada, lançamentos, enfim, essa perfumaria árabe também. Esses contratipos árabes, né, que eu trago aqui no canal Ejaazi. Então se inscreve nesse canal, por favor, e aperta o sino para receber as notificações, tá? Lembrando que nós estamos em Black Month do dia 3 ao dia 19 de novembro, gente. E eu vou deixar um cupom aí, um cuponzaço, para você adquirir os perfumes da Latafa com um desconto soberbo, supimpa. Ó, chique, maravilhoso, tá bom? Então eu vou deixar o cupom na descrição do vídeo e também aqui no seu monitor, no teu vídeo, no teu mobile. Todo mundo assiste vídeo no celular hoje em dia, né? Tá bom? Eu vou deixar aí a caixa aí para vocês. Tá aí a caixa do perfume Ejaazi, perfume bem hypado pela gringa. Diz que esse perfume é um monstro de elogios, tá? Tá aí a caixa bem trabalhada, tá bom? Bem trabalhada a caixa. Tá aí, gente, ó. Tá? Mas vamos logo à fragrância. Tá aí a apresentação do frasco, gente. A apresentação do frasco muito bonito. Frasco bem pesado, tudo de metal, não tem nada de plástico, tá? Não tem nada de plástico, tá aí, ó. Tá? Aí, ó. Ejaazi, tá? Vamos lá. Aqui tá a tampa bem pesada também. Esse perfume aqui, ele é um, ele sabe todos aqueles atributos daquele perfume extremamente elogiado, fácil de agradar, está em Ejaazi, tá? Isso aqui, ele abre levemente refrescante, talvez com uma lavanda, tá? Ele abre com uma lavanda bem gostosa, bem satisfatório, bem gostoso, bem fácil de agradar. Conforme o tempo vai passando, ele já começa a trilhar um caminho meio Leighton de ser. Leighton da Parfums de Marly, tá? Aquele dulce, aquele doçor, né? Aquele doçor do Leighton, aquela resina do Leighton, aquela fava tonka do Leighton, aquele doçor do Leighton, tá? Da marca Parfums de Marly. E ao mesmo tempo, conforme o tempo vai passando, você consegue sentir nuances do tuxedo ou tuxedo da Yves Saint Laurent. É um dupe desses dois perfumes, tá? Há quem diga que esse perfume parece muito também com o perfume do Jeremy, né? O maior youtuber do mundo, o Fragrance One, né? Dele, tá? Eu não conheço do Jeremy, mas se o perfume dele for assim, é incrível, um perfume fácil, agradável e o bom. É um perfume moderno, jovial. Atinge desde um adolescente até um homem maduro. Um perfume maravilhoso, é para você usar no trabalho, para você ser elogiado quando for. Gente, esse perfume é incrível, cara. Esse perfume, ele sabe, ah, eu quero ter um top 10 perfumes elogiados dessas marcas árabes. Eu quero ter um perfume elogiado, gente. Esse perfume é aquele perfume extremamente elogiado. Ejaazi, da marca Latafa, gente. É um perfume agradável, é um perfume versátil, é um perfume no início refrescante, depois entra nuances adocicadas, é suave ao mesmo tempo, é poderoso de uma maneira que não vai incomodar ninguém. Ele deixa um rastro, tá, na sua bolha. É aquele perfume que você quer ser notado, mas tipo, não é aquele perfume também de tomar o quarteirão, né, tipo de encher uma sala, mas é uma fragrância extremamente quem chegar na sua bolha vai sentir o seu perfume, e quando você passar, você vai deixar um rastro. O nível aqui é alto, gente. A qualidade é muito boa, é grotesca, animal a qualidade desse perfume, tá? O perfume fixou na minha pele mais ou menos umas 12 horas
e projetou umas 3 horas e meia, mais ou menos um metro e meio de projeção. Quem entrou na minha bolha, pimba, fui elogiado na hora, tá? Fui elogiado na hora. Esse perfume, eu falo pra você, que é um dos perfumes mais elogiados da minha coleção e é um perfume incrível, bem pesado, tampa de ferro, Ejazi. Vocês podem procurar aí nos fóruns do Fragrante Cagringo, enfim, vocês podem procurar resenhas na gringa, vocês vão ver como esse perfume é bem falado, gente. Primeira vez no Brasil, óbvio, nessa data, né, do vídeo, o perfume é muito bem falado. É por isso que eu adquiri essa fragrância, eu falei, vou recomendar para as minhas crianças perfumadas. Crianças, esse item está disponível na Bar do Decantes com um cuponzaço, pois estamos em Black Monte do dia 3 ao dia 19, com esse cuponzaço aqui, ó, que eu vou deixar no vídeo para vocês. Corre lá no site, chega certinho, dê a confiança de eu te atender, tá? Estamos aqui com um estoque considerável, então vai lá e faça a compra no site da Bar do Decantes, gente. Que perfumaço Ejazi, gente. Esse perfume eu nunca mais vou me esquecer. Aquele perfume para ser elogiado. Quer um perfume para ser elogiado? Quer um perfume para ser elogiado? Ejazi, da marca Latafa. Tenho certeza que isso aqui é um hype, gente. Na gringa é um hype e no Brasil também vai ser um hype, tá bom? Um perfume gostoso para namorar, para sair com a sua patroa, enfim, com a sua esposa, para trabalho. Enfim, um perfume bem versátil, bem fácil de agradar, tem um bom desempenho, todas as qualidades. E o melhor, né, gente? Não vai furar seu bolso. É um perfume que está ao alcance de nós brasileiros, a compra desse item maravilhoso. Isso aqui cheira a perfume de R$2.000, tá, gente? É qualidade de R$2.000, é apresentação soberba, mas é muito mais barato que isso. Ejazi, corre lá no site da Bar do Decantes, vou deixar o link na descrição do vídeo e o cuponzaço aí pra você. Estamos em Black Monte do dia 3, a partir de hoje até o dia 19, tá? Vou deixar o cupom aí. Dê a chance de eu te atender e você colocar na sua prateleira os melhores perfumes do mundo. Eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal, deixe o seu like, aperte o sino para receber as notificações. Lançamentos da Perfumaria Importada, os melhores perfumes árabes aí do Oriente Médio, do Dubai, United Arab Emirates aí, da União dos Emirados, enfim. Os melhores contratipos do mundo, Europa. Tudo quanto é esses perfumes eu vou trazer aqui para vocês e vou recomendar o lugar para vocês adquirir também por um preço bacana. Isso aqui não tem nada a ver com dinheiro, gente. Isso aqui não tem nada a ver com dinheiro. Isso tem a ver com amor à perfumaria. E eu tenho um sonho de trazer o máximo de pessoas ao mundo diferenciado dos perfumes. E é óbvio, aqui nesse canal você não precisa pagar muito para isso. Se inscreve nesse canal, aperta a notificação. Um abraço perfumado, fui. Tchau, tchau.